my old ways got me feeling brand new. Ooh. Ayo, Kayla, make sure that it's understood. Okay, for the summertime, how you been too good? Popped out that gray, like I popped up that hood. Popped out that chain, when I popped out that book. Say that one name, watch your demon get shook. Popped out that pot in her, we let him cook. Lucy need a chill, cause he don't run this, my dog. You can see we living in abundance, my dog. Thighs from the snake, had to punch it, my dog. Had to punch it, my dog. God is good, God is great, thank you for this plate. Amen. Pray the Lord, take my soul to the heaven gate. Take it, I would do the race, like I caught a case. When I ain't got nothing left, you a call away. God is good. Os donos da bola. Aprendeu comigo. Aprendeu comigo, né? Aprendeu a chutar pra fora comigo. Ronaldinho Gaúcho jogou demais, um grande jogador. É uma grande pena que nós temos uma safra de jogadores que aposentaram prematuramente. Um cara que poderia jogar até os 40, 40 e pouco anos de idade. Mas os caras querem viver na balada, não tem jeito. Ele, Adriano Imperador, quando são bom de bola, mas quando junta também, são bom de lero, viu? São bom de cachaça. Mas olha, mas jogou demais, é um jogador... Eu estava até comentando aqui, nós tivemos uma semana passada uma partida aqui em Campo Grande, que foi o encontro do Marcênio, amigos do Marcênio contra amigos do Falcão. Um evento super solidário, muito legal, encheu o Guarandizão, muito bacana. Eu não pude ir, infelizmente, meu pai teve um AVC na terça-feira passada, mas está tudo bem, graças a Deus, agradeço as orações das pessoas. Gente, mas eu gostaria de ver um jogo entre amigos do Falcão contra amigos do Ronaldinho Gaúcho. O que os dois, o que eles fazem com a bola... E é bola de campo, e é bola de salão. Não existe jogador no mundo que consegue fazer. Parece que é grudada a bola. Parece que eles nasceram junto com a bola. Nasceu a bola, depois nasceu o jogador. Parece.